panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. She's a Dolly in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Legacy, family. Way see look like a panda. Aí, Eduardo, deixa nós dar uma volta com a moto dele aqui, ó. Valeu, Eduardo. Nossa, a moto tá fervendo. A moto tá muito quente, mas tá dando ainda pra levar. Vou tentar dar um grauzinho aqui nela. Valeu, Eduardo, por estar prestando a moto aí pra fazer o vídeo aí, tá ligado? Vou te deixar no link do Eduardo no canal da descrição aí. O canal Vem Pro Nosso Mundo. O bagulho aqui é monstro, tio. Olha o Eduardo com a Falcona ali. Assistei que eu fiz o vídeo lá. Dá pra empinar, os caras vêm de frente, ó. Ó, o Renato. E a roda dela tá parando, tá ligado? Ela fica desgovernada. Mas rapaz, a CB aqui 150 é monstra. Vamos lá de novo. Ó, meu, ó, tá vindo no grau aí, ó. Essa eu vou pegar, hein? Ó. Grauzão monstro. Vou estar encostando ali, que ele falou que a moto tá quase fervendo. Vou dar o último grauzinho, rapaziada. Já vou deixar o vídeo por aqui, firmão. Ô, Eduardo, vou dar o último ali e já paro aqui. Parar a moto daqui a pouco, senão aí é foda, né? Se eu estrago uma coisa dessa, ai meu Deus. Último grau aqui, os caras já falaram pra nós vazar já. Aí rapaziada, deixa o vídeo por aqui. Quem não se inscreveu, se inscreva aí, tá ligado? É nóis. Se você gostou aí, ó, deixa seu gostei aí. Pra tá fortalecendo nós. Então é isso aí, rapaziada. É nóis.